São João, acende a fogueira do meu coração. Hoje eu trago uma lenda, a lenda da fogueira. Conta a lenda que Isabel e Zacarias teriam um filho. Então ela era prima de Maria, mãe de Jesus, que nesta época ainda não tinha Jesus. Maria morava com José. Então, Isabel foi visitar Maria e chegou lá, mostrou seu barrigão, contou que ela teria um filho e ela estava com o pressentimento que seria um menino. E ela gostaria muito de dar o nome de João. Maria ficou tão feliz com aquela notícia da sua prima Isabel e queria muito estar presente, estar com a prima quando esse filho nascesse. E Isabel também queria muito que a sua prima estivesse consigo, neste momento feliz da maternidade. Mas pensaram como que ia avisar uma outra, já que moravam longe. E a gente está falando de um tempo que não tinha WhatsApp, Facebook, Instagram, e-mail, celular, telefone, nada. Os avisos eram por um mensageiro e morava. Então, Isabel e Maria tiveram uma ideia. Eu vou te avisar através de uma fogueira. E Maria, é uma boa ideia. Então combinaram. Se o menino nascesse de dia, seria erguido um mastro, lá em cima uma bandeira. E Maria, olhando lá para os rumos de onde morava Isabel, perceberia e ia saber que o neném tinha nascido. E se o neném nascesse à noite, seria uma grande fogueira que clarearia o céu. Maria, olhando no rumo da casa de Isabel, perceberia e iria lá. Gente, chegou um dia! Mas antes disso, Maria olhava todos os dias para as bandas da casa da prima Isabel, para ver se via um mastro, e de noite, para ver se via uma fogueira. E nada, demorou um tempinho. Mas no dia que a criança nasceu, não nasceu nem de dia nem de noite, nasceu ali no lusque-fusque do dia, à tardinha. Então Isabel disse, erga o mastro. Em seguida, acenda a fogueira. E foi o que foi feito. E Maria, percebeu. Era uma noite fria e muito escura. Inclusive José disse, Maria, como que vamos chegar até lá? Vamos esperar o dia clarear. Mas Maria não, ela queria ir, ela queria estar presente com a prima. Então, aquela fogueira foi tão grande que toda a vizinhança viu. E estava uma noite fria, como eu já falei para vocês. Então, todos acenderam fogueira para se aquecer e iluminar a frente de suas casas. Maria e José partiram e o caminho foi feito com uma rapidez como nunca antes tinha sido feito. Chegou lá, na casa de Isabel, foi uma felicidade só. Então, dizem que a tradição de acender fogueira na noite de São João é devido a este fato que aconteceu na vida de São João, no seu nascimento. São João, acende a fogueira do meu coração.